Boa! Meio-dia e dez, meio-dia e dez, boa tarde para você! Você que já acompanhou o Tamo Junto comigo e com a Ângela, já acompanhou o debate com o Miguel Daúde, com o Doutor Aonio, agora o segundo tempo do Troca de Opiniões. Onde a Rádio Capital vem fazendo história, cumprindo seu papel com a democracia. Mais uma vez, e durante toda essa campanha aqui ao meu lado, meu amigo, irmão, nova palavra, é sempre, todo dia, uma nova palavra que toca o coração da gente. O marido da Talitinha, o Gerro do Davi, meu querido Patrício. É boa tarde, irmão. Boa tarde, boa tarde, João, boa tarde, ouvintes. Boa tarde. O nosso candidato a prefeito aqui, que já já, já você vai anunciar e dizer que a, a Rádio Capital abre esse espaço exatamente para isso, né? Para que a democracia aconteça e você você em casa fique sabendo quem é quem e quem você deve escolher para ser. Realmente o um prefeito ou um vereador da sua cidade. E eu quero saber como é que está seu coração, que você viu o que ele perguntou: você tem um fundo eleitoral aí, ó? É, não, inclusive eu já estou preparando o um fundo eleitoral. <laughs> né? eu, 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 pelo menos, eu já pedi para o pro, pro Bechara. Que ele me mande a sacola vermelha do pálido. Né? Ah, <laughs> candidato é. a prefeito, já foi vereador por cinco mandatos, conhece Guarulhos como a palma da mão, inclusive foi responsável pela lei orgânica do município. Só que agora ele quer voar mais alto, quer ser prefeito da cidade. Valdomiro Ramos, candidato pelo PSB. Muito prazer em te receber, né? Uma alegria ter você com a gente aqui. A capital fazendo história, a capital que é líder de audiência nesse momento na cidade de Guarulhos. Agradecendo a sua visita, eu já pergunto de cara. Guarulhos tem jeito? Prazer em te receber. Muito prazer, João Ferreira. Muito prazer, Patrício. Prazer também de estar aqui com os ouvintes do programa Troca de Opiniões e um agradecimento todo especial à Rádio Capital que nos abre este espaço para que a gente possa falar com os ouvintes deste programa lá de Guarulhos e eles possam conhecer as nossas propostas. Guarulhos é uma cidade que tem quase um milhão e 400 mil habitantes é a porta de entrada do Brasil o segundo Colégio eleitoral do Estado de São Paulo e nós não temos TV aberta para poder levar as nossas mensagens e o Patrício ao eleitorado entra em Guarulhos o horário gratuito eleitoral de São Paulo de São Paulo e acaba foi confundindo... essa a ideia do Patrício de poder abrir para claro, toda a grande São Paulo acaba confundindo o nosso eleitor. Agora, João Ferreira, Guarulhos tem jeito. Tem com jeito, Valdomiro? tem jeito com Valdomiro Ramos, prefeito. Viu? Claro, tem jeito, hein? Tem... tem jeito com Valdomiro Ramos. Já perguntei prefeito, objetivamente: já... Tem, jeito? tem jeito? Com Valdomiro tem. tem jeito. Tem Ramos, ele já fez aí a colocação. Mas já, claro. já que tem jeito Guarulhos. Diga lá, Patrício. Né, o, o que o Valdomiro pretende fazer com a educação em Guarulhos? Olha, Patrício, eu vou dizer uma coisa para você. Quando eu falei aqui do início. Eu falei um pouco sobre as coisas que nos dão muito orgulho quando a gente fala de Guarulhos, né? Quando a gente sai de Guarulhos, muitos perguntam: Rodomiro, de onde você é? E eu respondo com orgulho, sim, eu sou de Guarulhos. A cidade que é a porta de entrada do Brasil, a cidade que fica na maior esquina do país Rodovia Presidente Dutra com o Fernão Dias numa cidade que tem um potencial econômico. O maior aeroporto da América Latina. Isso, ia chegar isso até lá para você. Então, veja. É uma cidade que tem grandes, grandes coisas que a gente pode falar com orgulho, mas infelizmente tem algumas que nos envergonham. Guarulhos tem hoje cerca de 900 favelas. A nossa saúde não vai bem. O problema habitacional lá é sério, o problema de segurança. Né? Agora o Patrício me faz uma pergunta sobre educação. Nós hoje em Guarulhos temos uma deficiência de creche que é voltada mais para o ensino infantil muito grande. E houve uma solução. Dada há algum tempo atrás, que são as eh, entidades parceiras. Nós temos 102 entidades parceiras conveniadas com a prefeitura, que estão ajudando o município a atender nas creches. Então, no ensino infantil, a gente até que está tendo atendimento, mas isso tem que ser ampliado e tem que ser mantido para poder suprir essas faltas de vaga de creche. Na rede de ensino infantil e também no ensino fundamental, do, do, do primeiro ensino fundamental. Nós temos 269 escolas, boa parte em prédios próprios, mas há necessidade da construção de mais. Agora tem alguma atividade que foi feita por um outro partido lá atrás, que tem uma experiência que começou aqui em São Paulo, mas que deu certo, e no meu governo eu pretendo ampliar, que são os Céus. Guarulhos tem 13 Céus instalados na cidade. E o Céu o que é? É um centro educacional, esportivo cultural e de lazer. Isso, sim, traz uma melhoria na qualidade da educação e na qualidade de vida das nossas crianças no, na cidade de Guarulhos extraordinário, para a formação da pessoa. Então, eu pretendo, no meu governo, construir mais três céus. É isso que a gente pretende na educação e, acima de tudo, valorizar o professor. Valorizar o professor e melhorar também na sua qualificação. O município, como Acontece em todos os municípios do país. A Constituição determina que 25% daquilo que o município arrecada, ele obrigatoriamente tem que investir na educação. E Guarulhos tem uma receita muito importante. O orçamento é muito bom, chega a 8 bilhões de reais. É o segundo do Estado? É o segundo do Estado. Então você tem condição de investir, basta ter boa vontade e qualidade naquilo que você vai tomar de decisão. Para as prioridades do município de Guarulhos, a educação é uma das nossas prioridades. É, nós, nós sabemos que Guarulhos tem muitos problemas. Não é uma Sim. cidade, como você disse, a segunda maior cidade. 900 favelas, 900, né? né? É é favelas. Muita gente. Não, você pega ali aquela região do Pimentas, todo, né? Tem cerca de 30% do. Bom população. sucesso. A pergunta é a seguinte: é, sempre se fala, nós tivemos um prefeito aqui, o prefeito Guti também foi entrevistado aqui, e uma das coisas que a gente sempre coloca é assim. A Sabesp resolveu o problema da cidade. Essa, essa, essa colocação da privatização, né? na verdade, não deixa de ser uma privatização hoje né? do, do saneamento básico, da água de Guarulhos, resolveu o problema de Guarulhos, porque nós tínhamos um problema sério no Pimentas, em bom sucesso, que a água não chegava lá de jeito nenhum. Para o que a gente está sabendo, a Sabesp consegue fazer chegar a água nesses lugares e o saneamento melhorou. É, isso? é assim que você vê? O que, que você pretende fazer para ampliar isso? Guarulhos, Patrício, João Ferreira e queridos ouvintes do programa Troca de Opiniões, viveu um problema muito sério quando tinha o serviço autônomo de águas e esgoto. Guarulhos, em algumas administrações, gerou uma dívida muito grande com a Sabesp, porque Guarulhos produzia muito pouco de água potável. Comprava da Sabesp para distribuir para a população. Agora, engraçado, viu, João Ferreira? Você tem a sua ligação de água em casa. Se você não pagar a tarifa de água, a Sabesp vem e corta. Só que Guarulhos comprava a água da Sabesp e não pagava. Ficou com uma dívida impagável. Mais de 3 bilhões. Mais, olha, um e impagável. não cortaram Mais a água de Guarulhos. E não cortaram a água. Né? Aí o que, que aconteceu? Virou uma bola de neve. A atual gestão é um dos legados do atual prefeito. Ele fez muita coisa boa, fez. Fez muita coisa errada, fez. Mas essa é uma das coisas boas que eu reputo que ele fez e vai deixar para o legado. Ele resolveu um problema do município de Guarulhos, que foi acertar a situação do SAI com a Sabesp. Ele passou a Sabesp para Guarulhos, para. Aliás, o SAI para a Sabesp. Para a Sabesp o sai para a Sabesp e resolveu o problema de abastecimento de água na cidade e também a coleta de esgoto. E um outro problema sério para Guarulhos é o tratamento do esgoto. Hoje, por exemplo, em qualquer pesquisa de opinião que você faça para direcionar o seu discurso numa campanha política, você não vê, Patrício, dois serviços públicos como considerado como de péssima qualidade, ou seja, o abastecimento de água e também a coleta e remoção do lixo domiciliar. Então, são dois serviços públicos que estão funcionando. Então, neste caso, a Sabesp está aprovada. E eu sempre fui favorável a isso e sempre elogiei a atitude e a coragem que o atual prefeito de Guarulhos Guti, teve. Eu quero te dar os parabéns, Valdomiro. Por quê? É porque realmente essa é uma pergunta recorrente aqui nesse programa. E a colocação é sempre aquela que a Sabesp não faz absolutamente nada. Não, discordo. Que o, que o saneamento básico não chegou na proporção ideal. E o Valdomiro está abrindo, Valdomiro esse, tá abrindo é, essa caixa é, de Pandora. Não, e é um, é um candidato da oposição. Eu não estou. Né? Eu, eu, é um candidato bem, da oposição. Todos os candidatos, eu acho que têm propostas que querem o bem da cidade. Sim. Eu não posso aqui falar mal da Sabesp. Como disse o João Ferreira, Patrício, eu conheço essa cidade com a palma da minha mão. 22 anos como vereador à Câmara Municipal de Guarulhos. Sim, sim. Aos 25 anos de idade. Se tirar uma venda, você vai saber onde está, né? Vou saber onde está. Aos 25 anos de idade, eu fui convidado para ser secretário de economia e planejamento daquela cidade. Quando a cidade tinha 230 mil habitantes, eu posso dizer com orgulho. Que eu fui um das, uma das pessoas, porque eu era o intermediário entre o município e o governo federal, para a implantação do aeroporto. Nós mudamos a cara de Guarulhos quando assumimos em 1977. E eu assumi logo nos primeiros dias como secretário de Economia e Planejamento. Fizemos obras. Quem era o prefeito na época? Professor Nefitares, que foi meu professor de português sim, sim. no ginásio. Né? Então, na primeira gestão, ele fez uma gestão maravilhosa e eu fui o secretário de economia e planejamento dele por isso que eu falo sempre eu falava até para ele né você fez uma boa administração porque eu era o teu secretário de economia e planejamento <laughs> é tá certo mas a gente assumiu João Ferreira a administração de um grande prefeito que a cidade de Guarulhos teve que foi Valdomiro Pompeu o meu xará. o Nef Tales, quando assumiu a prefeitura ele não pôde fazer o mesmo discurso que fez os outros cinco mil prefeitos no país ou seja eles diziam eu assumi uma cidade falida uma frota sucateada. O NEF não pôde dizer isso. Para que vocês tenham uma ideia, tinha em caderneta de poupança o equivalente hoje a 200 milhões de reais em caixa para começar. E um orçamento prontinho, com excesso de arrecadação, para que a gente pudesse iniciar as obras. E conseguimos fazer um projeto cura com financiamento da Caixa Econômica Federal, que proporcionou a gente fazer redes de água esgoto, pavimentação, a construção de mais de 12 unidades básicas de saúde, sem contar a complementação do anel viário, sem contar o parque, o, o bosque Maia que hoje é um cartão postal de Guarulhos, que eu tenho orgulho de ser um dos incentivadores, um dos realizadores desta obra em Guarulhos. Então, fora outras coisas, né? Os parques que existem hoje em Guarulhos são todos daquela administração. Hoje nós temos o SESC, hoje nós temos o SESI em áreas públicas, graças a uma reserva que nós fizemos atrás. A Avenida Paulo Facini, a Transguarulhense, que liga a Dutra até a Fernão Dias, falta pouco trecho para terminar. Então, tudo isso obra do, do nosso governo lá de 77 até 81. E aí, quando eu deixo o governo, me vereador, como um dos mais votados. E depois, em 96, eu fui o vereador mais votado da história de Guarulhos, que ninguém ultrapassou até hoje. É esse o meu legado e que eu tenho muito orgulho e muita honra. Também, aí, quando eu saí e deixei a Câmara, eu tinha uma condição de ser reeleito com tranquilidade, mas eu gostaria, tinha o sonho de ser prefeito da cidade, foi a primeira vez que eu tentei mas não se faz política sem dinheiro, e eu estou repetindo a história de novo, né? e eu não consegui me eleger, e eu fui trabalhar na Assembleia Legislativa, ao um lado de um grande companheiro, um grande amigo meu, que foi o deputado Campos Machado. Sim. Saudoso, com... né? saudoso, saudoso. Fiquei então. junto com ele 20 anos e a gente reestruturou o PTB no estado de São Paulo, tanto que foi o terceiro partido. E tive o privilégio e a honra de ser um dos coordenadores da campanha de Geraldo Alckmin A Prefeitura de São Paulo quando o campos foi. E, e lamentável que o Roberto é, Jefferson fez com o PTB. Pelo amor de Deus, PTB que só conseguiu eleger o Bebeto, o jogador, como deputado é, João Ferreira. Eu não sei o que, que deu na cabeça do Roberto Jefferson. Destruiu um louco. legado de Destru. Getúlio Vargas. Exatamente. O partido que tem história, o que mais fez para a classe trabalhadora deste país, está aí, a CLT. Ah, ué. Né? E aí, vê um partido desse porte ser destruído por um homem que ficou doido, ficou louco. Tanto que destituiu a nossa comissão aqui de São Paulo. Foi uma tragédia para o PTB de São Paulo. Atirou num policial federal, né? Pelo amor de Deus. Você foi vereador por cinco mandatos cinco mandatos. É o mais votado da história. Eu, você deve conhecer de nome ou pessoalmente o Tony Curiati. Conheço. Ele foi vereador por dois mandatos e ele disse nesse microfone que você está ocupando que a grande decepção da vida dele foi ver como é difícil você aprovar um projeto na Câmara. Primeiro, colocar em votação, depois em segunda votação, depois é, levar para sancionar. Então, ele saiu arrasado porque muita coisa que ele tinha certeza que seria bom para São Paulo, ele não conseguiu aprovar. Aconteceu isso com você? Tem alguma coisa muito boa que você não conseguiu aprovar, que como prefeito você colocaria em prática? Olha, João Ferreira e Patrício e queridos ouvintes aqui do programa Troca de Opiniões. Eu não tive nenhuma decepção. Graças a Deus. E aliás, eu tive o privilégio de ser autor de um projeto de lei que foi aprovado pela Câmara e sancionado pelo prefeito. E foi o primeiro projeto e a primeira lei sancionada no Brasil que concedeu, Patrício, a isenção de IPTU para o aposentado e pensionista que mora no município de Guarulhos, que tinham até três salários mínimos de benefício e que está em vigor até hoje. Então eu, como vereador, eu queria beneficiar o aposentado e o pensionista que tem um, tinha um benefício muito pequeno. E eu não tinha outro jeito a não ser, então, reduzir a despesa dele. E a gente conseguiu, até num determinado espaço de tempo, até a redução do pagamento da tarifa de água. Então, é, eu consegui bastante. É o jogo de cintura que você tem que ter. Né? E eu tive a felicidade, durante os meus cinco mandatos, e tendo sido também presidente do Poder Constituinte, eu sempre tive um bom relacionamento com toda a Câmara Municipal, com os vereadores de situação, vereadores de opinião, porque os debates aconteciam ali na Câmara. Depois... Do lado de fora, Patrício, Não. você tinha que ter uma boa convivência pessoal. E é isso que, que acaba. Aí se faz política, né? Exatamente. É assim que se faz política. É. Política tem que ser feita dentro do parlamento dessa forma. E já diz, é o parlamento. É a hora de falar, é de conversar aí. e de somar. Olha, quer deixar uma pergunta no ar para depois da Ângela? Vamos, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, então? Vamos lá. Porque o, o Patrício sempre falou assim: vou deixar no ar. É, deixa sempre uma pergunta. Ângela, <laughs> é com você. Eu, Patrício, ah, candidato ah. à prefeitura de Guarulhos. Valdomiro Ramos, temos ainda muito para conversar. Sim, sim. Chegando agora meio de 26. Pessoal, vocês sabem que a Qualinatos tem produtos maravilhosos. Tem um lançamento. Ontem a Camila chegou aqui no programa, falou sobre esse lançamento. E a gente quer falar mais, Camila, sobre Quali Leve. E a frase que ficou: Ninguém quer o efeito rebote. Amiga, bom dia. Bom dia, Ângela. Pois é, ninguém quer o efeito é rebote. Isso. E até. Prejudica a saúde, né? Porque a instabilidade do peso, Ângela, quando a gente ganha, a gente perde, ganha, perde, traz a flacidez, faz com que a gente adquira colesterol nessas altas e baixas. E o tratamento do qualileve é o diferencial dele modificar a forma que a gente vai comer. Enquanto a gente está se habituando a uma nova dieta, porque tem que começar, Ângela, com a mudança na mente. Emagrecimento é mudança mudança na forma de viver, na alimentação, na atividade física. Isso. E o Qualileve, ele ajuda nessa questão, Angela, tirar a compulsão por doces, aquela coisa de você ficar beliscando. Ele ajuda também na queima maior do açúcar. É isso que eu ia te perguntar, Camila. Por que que o Qualileve me ajuda a emagrecer? O que que ele tem? Ele contém picolinato de cromo, que é um mineral muito importante no nosso organismo, que traz a saciedade de carboidrato. E ele ajuda na queima maior do açúcar, a compensar a glicose no sangue. Quando a gente diminui a quantidade de açúcar ingerida, Ângela, o que, que o corpo faz? Ele precisa de mais energia, ele vai queimar aonde está aí guardado, depositado. Então, vai queimar o tecido adiposo. Então, a gente diminui medidas. Então, enquanto a gente diminui a quantidade de açúcar, né, o quale leve vai auxiliar nessa questão, o corpo ele vai gastando onde já está depositado. Assim. A gente tem a perda de medidas, eliminação de peso de forma natural e saudável, e tem também psílio, viu, Ângela? Porque é importantíssimo, como ontem eu citei, saúde intestinal é o nosso segundo Isso. cérebro. Se o intestino está doente, inflamado, o corpo também não consegue tirar a retenção de líquido de forma natural, não consegue liberar os hormônios de satisfação de bem-estar então... e a gente continua na mesma. Então aproveite que o Leve é completo. Ângela cuida da saúde e da nossa autoestima, né? É isso, amiga. Completo, 100% natural. É a novidade da Qualinatos que a gente tá trazendo para você, ouvinte, tamo junto. Quali leve, ó, duas cápsulas 30 minutos antes do almoço, duas cápsulas 30 minutos antes do jantar. E aí você já começa essa mudança na tua vida, na tua saúde. É lançamento, tem promoção, né, Camila? Com certeza. A gente vai segurar essa promoção essa semana. Isso. Onde você leva aí três frascos e ganha o quarto, Ângela. Quatro frascos para você se cuidar. Parcelinha baixinha, seis parcelinhas de zero, 60, 60 reais. É um investimento baixo para tanto resultado de forma saudável, Ângela. Investimento. Pessoal, passa a mão no telefone agora.

Camila, obrigada, beijo. É qualileve, um é qualinatos. Então é. É, é de qualidade. 3, 1, 8, 1, 7, 4, 7, 7 nas ruas da capital. Oferecimento, a fome gritou? Auroguetes Aurora, empanados de frango Aurora. São crocantes e super fáceis de fazer. A qualquer hora, Auroguetes Aurora. Experimente. Olá, boa tarde. Desafio grande o motorista na chegada a capital pela rodovia dos Bandeirantes a partir do quilômetro 18. Anda e para, para e anda, reflexo do acesso à marginal do Tietê. Tá melhor entre o Rodoanel e a chegada à capital acesso a Tietê, a via Anhanguera. Agora quem tá na Tietê vai pegar tanto a Anhanguera quanto a Bandeirantes na saída da capital, caminhos tranquilos. A fome gritou. Auroguets Aurora. Os empanados de frango da Aurora são crocantes e super fáceis de fazer. A qualquer hora, Auroguets Aurora. Experimente. Capital conectada com o mundo. Ligada em você. Troca de opiniões trazendo debates envolventes e perspectivas intrigantes para você. Cumprindo seu papel democrático há muitas eleições esse ano não é diferente até porque é a primeira eleição da inteligência artificial né Patrícia é isso aí. e a gente está aqui trazendo a pessoa não a inteligência artificial a pessoa física e aí fica a pergunta né o que que o que, que o, o Valdomiro como candidato está aqui colocando como prefeito o que que você vai faz, fazer pela saúde de Guarulhos o Guti teve aqui e disse que o Hospital Infantil já tem verba para ser se realmente acontecer e o Hospital da Mulher também já tem verba, inclusive verba federal e verba estadual para acontecer. Patrício, aquele velho ditado eu sou igual a Santo eu quero ver para crer. Mas se a verba já existe? Sim, então vamos lá. É, Márcio França, quando governador do Estado de São Paulo, Guti prefeito, PSB. Márcio França decretou a implantação em Guarulhos de uma AME especial. Isso para Guarulhos seria maravilhoso. tá? Márcio França não se reelegeu. Márcio França do seu partido. Sim, do meu partido. E era do partido do mas Márcio França não se elegeu. Acabou entrando Dória, né? Acabou entrando o Calcinha Justa. <laughs> Aí ele pega e retira do orçamento e revoga o decreto. E os dois deputados estaduais de Guarulhos, que hoje são candidatos a prefeito, Márcio Nakashima e o xerife do consumidor, não mexeram uma palha, João, para defender o povo de Guarulhos para que ele recebesse a AME especial. Então fica aqui um alerta à população. Se eles que foram eleitos pelo povo para representar o povo de Guarulhos na Assembleia Legislativa não agiram para defender o povo numa simples AME especial, que é simples para eles, mas para o povo de Guarulhos era muita coisa, o que esperar deles como prefeito da cidade? Eu não estou aqui criticando, só estou dizendo um fato. Olha, Patrício, a saúde será prioridade no, no, no nosso governo. Para que você tenha uma ideia... Um dos bairros mais populosos de Guarulhos tem quase 400 mil habitantes, é o bairro dos Pimentas, junto com Bom Sucesso. Lá existe um hospital, chamado Hospital Pimentas Bom Sucesso. Esse hospital, Patrício, tem cinco pavimentos. E engraçado que desde a inauguração dele, há aproximadamente 16 anos atrás, só três pavimentos estão funcionando. O restante é esqueletão. E o dois. Não, está pronto. pronto! Só que eles estão lacrados. E eu não entendi até hoje, porque faz parte do plano de governo de todos os candidatos que, né, que se elegeram anteriormente, que iam abrir esses dois pavimentos. E nada. Eu fui lá para ver, fui conhecer, porque no meu plano de governo também faz parte a abertura desses dois pavimentos. Tem coisa nessa caixa preta que a gente vai ter que abrir e não consegui ir a fundo. Mas a primeira providência do meu governo é... Abrir esses dois pavimentos desse hospital lá dos Pimentas. O Hospital da Mulher, ele já está quase pronto. Ele está ligado a uma entidade que é a JJM, que já tem um hospital lá em Guarulhos, que é um hospital que faz toda a parte de maternidade. É o JJM que faz. É uma, é uma entidade ligada a um grupo espírita e que faz um trabalho muito bom no município de Guarulhos. Então, o Hospital da Mulher à condição de ser com, eh, terminado, com o recurso que será direcionado a esta entidade e entregue à população. Esse Hospital da Juventude é uma parceria público-privada, que já foi feita uma licitação e já tem uma empresa trabalhando nisso, por 30 anos, se não me falha a memória. Então nós vamos dar continuidade disso. É da tua gestão, mas tem que dar continuidade. Nós vamos construir o hospital ao lado da UPA São João, são João é um outro bairro que tem mais de 300 mil habitantes e precisa de um hospital. A UPA não está mais vencendo o atendimento e nem as unidades básicas de saúde. Guarulhos tem apenas 69 unidades básicas de saúde. Nós precisamos ampliar essa rede para o atendimento primário e aumentar o número de equipes de saúde da família. Porque, neste caso, você aumentando a, a, ZUP, a, a unidade básica de saúde e aumentando a equipe de família, você pode fazer um trabalho muito grande na medicina preventiva. Como diz um amigo meu, que foi secretário da Saúde de Guarulhos, nós precisamos tratar do povo de Guarulhos na área da saúde, o povo de pé e não deitado. Né? Sem contar ainda, a... eu sou favorável à terceirização, que muita gente é contra, mas a terceirização ajuda muito, mas só que a terceirização... Tem que ser muito bem fiscalizada e a gestão tem que ser muito boa. Nós estamos com denúncias, ontem, inclusive, apareceu num, na Rede Globo, mostrando que as empresas terceirizadas estão recebendo da prefeitura e não estão pagando os funcionários. E quem é que paga a conta nesse caso? Quem é que recebe o mau serviço? A população. Então, a área da saúde, no nosso governo, ela terá prioridade. Você falou que Guarulhos fica muito bem colocado, fica na esquina de duas grandes rodovias, né? a Dutra uhum. e a Fernão Dias. Mas a mobilidade de Guarulhos é altamente complicada. Para você sair de Guarulhos, você entrar em Guarulhos, é incrível. Ainda né? mais agora com a obra é, da Dutra, né? É, aí Sim. fica mais difícil ainda. Aliás, essa, João Ferreira, essas obras que estão sendo realizadas na rodovia Presidente Provocando Dutra, um caos no um trânsito. Caos, é. Não dá para você fazer um omelete sem quebrar os ovos. Né? Essas obras vão ajudar muito a mobilidade urbana. Na conclusão. Na, é, depois de concluída, vai ajudar, porque ali no trevo. É, bom sucesso. De, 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 da Fernão Dias com a ah, Dutra, tá. ali okay. vai ajudar muito, hum. vai desafogar ali. Sim. O trevo de bom sucesso, a obra está concluída, mas infelizmente ainda não resolveu a, a situação do trânsito ali no local. A tendência vai resolver melhor ainda quando concluírem a passagem subterrânea que tem ali perto do Jardim Cumbica, na Carina, que ficou muito boa a passagem subterrânea. Obra que deveria ser realizada já há mais de 20 anos. E agora foi realizada em parte e tem que ser complementada com o acesso a jacupêssego. Então, existe um volume de obras muito grandes que estão sendo realizadas em Guarulhos que vão resolver o problema Isso nessa significa região. significa que o prefeito está trabalhando bem? Olha, eu não. Se você tem um volume eu... muito grande de obras, mas são obras do governo federal. Ah, são obras do governo é, federal. Não são obras do governo municipal. Para que você tenha uma ideia, é. esse trevo que o governo federal fez ali na, no Jardim Cumbica, né, perto da Carina, quando ele deságua na João Paulo I ali no bairro do Jardim Presidente Dutra, o Parque São Luís, é um gargalo. O prefeito teria que, como administrador, ter preparado a recepção desse trevo. Porque ele facilita em muito a mobilidade ali no Trevo de Bom Sucesso. E não foi feito isso. Então, é. eu não quero dizer que está trabalhando bem, ou que está trabalhando mal, eu não quero falar mal de ninguém aqui. Eu estou procurando divulgar as minhas propostas. O que ele tem de correto, é, Patrícia, tá vai, né? né? é. tá vai dar sequência, né? Agora, por exemplo, eu sou totalmente contrário a uma atitude dele, e falei isso para ele, que foi o congelamento do IPTU por sete anos em Guarulhos. O município perdeu mais de 2 bilhões de reais de receita. Em cima desse IPTU tem os 25% de investimento na educação, tem os 15% obrigatoriamente de investimento na saúde. É bonito você fazer a... a festa com o dinheiro dos outros, né? Quem gostou desse congelamento do de IPTU foram os grandes proprietários. Eu sou totalmente contra isso e eu sou. Obrigado... Não tem almoço de graça, né, Valdomiro? Tem. Alguém paga a conta, né? Aí acertaram lá uma situação agora com as empresas de ônibus prorrogaram por mais 10 anos a concessão e, ah, estamos mantendo tarifa. Tá bom, está mantendo tarifa, mas você tem que aumentar o subsídio que o município paga. Aí o dinheiro sai de algum lugar. Você veja, o caso do IPTU. O candidato do prefeito está aí publicando nas redes sociais. Que ele vai manter o IPTU congelado no primeiro ano do governo dele. Eu gostaria de saber qual é o milagre que ele vai fazer, João Ferreira. Porque o prefeito já contratou uma empresa que está elaborando um projeto de lei, um estudo, inclusive feito com satélite, da nova planta genérica de valores, que é a base de cálculo do IPTU. Então. O valor venal de um apartamento de dois dormitórios de sete anos atrás está lá em torno de 150, 200 mil reais. Para quanto vai agora? Oito anos depois. E é em cima desse valor venal que ele vai aplicar a alíquota do IPTU. E ele só vai mandar esse projeto de lei para a Câmara depois da eleição. Então vai ter um aumento considerável no IPTU. E como é que o candidato dele pode chegar, vir a público e dizer: eu vou manter o IPTU congelado? Trouxa daquele que acreditar nessa proposta. O cara tá mentindo. tá mentindo. E aí? A cidade perdendo a receita do jeito que está perdendo. Perde na educação, perde na saúde e perde também, Patrício, no valor adicionado, que é onde se cria o índice que a cidade vai buscar a sua transferência corrente do ICMS e do IPI, que vem do governo federal e do governo estadual. Então, Guarulhos não pode mais perder receita. Agora. Há uns dias atrás, uns meses atrás, a polícia foi, fez uma busca e apreensão na Secretaria de Finanças do município e apropriou-se lá de quase 45 mil processos de cadastro de imóveis que não estavam sendo realizados. Isso há mais de cinco anos. Você pensa, João Ferreira, que aquele imóvel pequenininho dos Pimentas, do Cabo Sul, da Ponte Grande? Não! Grande shopping center de Guarulhos há mais de cinco anos não tem o seu IPTU cadastrado, está deixando de pagar o IPTU. Fora outros imóveis, torres e torres, né, de apartamentos em Guarulhos. Agora a polícia está lá, o Ministério Público pegou, fizeram o cálculo esses dias, dá cerca de dois orçamentos do município de Guarulhos. Aí vem um candidato agora que está fazendo uma denúncia em cima da candidata vice-prefeita de um outro candidato a prefeito. Ah, está devendo 60 milhões de IPTU. Como se isso fosse um crime e a maior tragédia do mundo. Crime é a prefeitura que não foi cobrar. Porque o imóvel do IPTU ele responde pela dívida. Agora, a prefeitura tem a obrigação, faz parte. Da atividade dela. Mas essa dívida existe ou é um fake news? Porque há muito fake news. Não, em valor, eu né? acho que não é. A dívida não é esse o valor. É. Essa pessoa. Pode até existir. Pode, pode até Mas é. não nesse valor, eu tenho certeza. Então é. o que, que acontece? Essa pessoa, que é a vice que está denunciando, que estão denunciando aí, criando um fato político, né? Não estão lá é, sabendo se está devendo, se não está devendo. Eles querem é, detonar e acabar com a pessoa para ver se tem. Criar um fake news é, aí, criar... aí Não, não digo nem criar um fake news, mas é que eles querem é. É, ter benefício político. Veja é bem, se você, se você tem uma dívida com a prefeitura, você tem uma dívida com qualquer órgão público, mas essa dívida está ajustada, está de alguma forma, é, né, foi feito um acordo, está acordada. Mas, Patricio... Essa dívida existe, mas ela está ela perfeita, não tem problema nenhum. Patrício. Essa pessoa que estão denunciando, é. ela tem mais de 1.100 imóveis em Guarulhos. É, é, o negócio dela é negócio imobiliário. É isso. E esses imóveis são imóveis alugados. Pode esperar da eleição para trazer o Ent fato. Né? Entendeu? Agora, eu, todos esses imóveis são imóveis alugados. Se, se que o, gera... Se o proprietário não pagou o IPTU... Não, se o inquilino não pagou, é, o proprietário é, responde. Né? O, é, Agora, quem é que responde por essa dívida? O município vai ficar sem receber? Não. Porque ah. o imóvel responde por essa dívida. Então estão cri... querendo criar o quê? Um crime eleitoral. Um crime que ela tenha praticado para poder tirar benefício dos votos dos eleitores. É. Porque ela é candidata a vice Isso. e o candidato dela, prefeito, é o primeiro colocado nas pesquisas. Agora, o que eu estou percebendo, Patrício, é que tudo o que acontece contra as denúncias que acontecem contra os primeiros colocados na pesquisa. Atingem duas pessoas e tem origem sempre no mesmo lugar. Quem é que passou para o candidato do PT todas as informações do IPTU, da candidata vice do outro candidato? A origem está na prefeitura. Né? E sem contar também do outro candidato, Lucas Sanches, aí, problema da rachadinha e tal. E vocês vão resolver lá. Mas as denúncias, a gente sabe de onde está partindo nos jornais. 350 mil exemplares de jornal num dia, 400 mil no outro. Desculpa. Ô, Valdemiro, eu acho o seguinte. não Perfeito, você tem o direito de falar o que você quiser. Está aberto aqui né, para você falar o, espaço o que você quiser. É espaço né? é seu, né? é o, o, o Uma outra coisa que eu queria te perguntar é o seguinte. Nós estamos fechando praticamente o horário, mas eu não, posso de fazer, é, não posso deixar de fazer... É que essa o TRE tem você. regras rígidas, rígidas né? né? Eu não posso deixar de fazer essa pergunta a você. Diga. Como é que alguém como você, que foi cinco vezes candidato a vereador e um dos candidatos a vereador mais bem votado de Guarulhos, que tem um conhecimento de Guarulhos do jeito que você tem, né? tem um conhecimento realmente bastante vasto, né? sabe, vive em Guarulhos, a gente poderia dizer que você é, é. A origem sua é Guarulhos, o seu ar, o ar que você respira é Guarulhos, e nas pesquisas você não consegue aparecer realmente com o um número. Que te coloca entre aqueles que são os primeiros colocados. Que seja reflexo da, reflexo da história política que você tem na cidade. Da história né? política que você tem. Primeiro lugar. Esse é o espaço que você tem para colocar exatamente Exatamente. Isso. Eu preciso e até agradeço essa pergunta a você, Patrícia João Ferreira, e a esse programa. Guarulhos é uma cidade que tem quase um milhão de eleitores. Nós não temos televisão para levar as nossas mensagens aos eleitores, nem rádio. Nem rádio. É impressionante. Uma cidade daquele porte... Você tem uma rádio em Guarulhos. Mas Eu... que está aqui em São Paulo... Sim, mas ela, tá, ela é de Guarulhos. <laughs> então, está aqui em São Paulo, né? É de Guarulhos, mas nem para isso a gente presta, para manter que seja instalada lá em Guarulhos a rádio. Então a culpa é, né? é realmente de Guarulhos. É Guarulhos, é. é lógico. Nós poderíamos ter lá um canal aberto de televisão. Você pega Mogi das Cruzes, uma cidade bem menor que Guarulhos, tem lá uma transmissora... De, de todas as TVs abertas, né? E é divulga, aí. Jundiaí, tá? é aí. Guarulhos, com esse potencial que tem, infelizmente não consegue. Então, eu precisaria de ter um exército, Patrício, contratado a peso de ouro. Eles estão pagando lá por mês, cerca de um salário mínimo em mês, ao mês, para a pessoa que vai trabalhar para bandeirar, para entregar o santinho. Da onde está vendo tanto dinheiro? Tem candidato lá que já recebeu 3 milhões de reais, 4 milhões de reais, e eu não consigo. Eu não consigo. Eu não recebi um centavo até agora do meu partido. Quando eu fui convidado e apresentei a proposta, João Ferreira, da campanha, coisa simples, né? Era o mínimo que eu precisava. A segunda pra... cidade do maior estado do Brasil. A segunda cidade. O meu PSB, o partido que eu estou filiado. Que eu aceitei representá-lo nesta campanha, não me mandou um centavo. Eu não tenho dinheiro para comprar um santinho. Eu não tenho dinheiro para contratar uma pessoa. O carro que eu estou andando é um amigo meu que cedeu. E o motorista, ele que está pagando. E a gasolina, o diretório do município de Goiás está me dando a gasolina. E aí o que eu consigo? Eu consigo esse percentual que eu estou uh, representando nas pesquisas, Patrício, é graças a pessoas assim como vocês, que estão me dando o espaço para eu poder falar. E aí agora, semana passada, eu esperando igual passarinho de bico aberto que viesse o dinheirinho do meu partido para me contratar algumas pessoas e começar a fazer um trabalho na rua, porque tem amigos meus que não sabem que eu sou candidato e apesar que eu estou usando bem as redes sociais, né? Aí eu fico sabendo que... Um dos principais dirigentes do meu partido Aqui do estado de São Paulo É amigo íntimo do prefeito da cidade Que viu uma, entre... uma pesquisa lá Que disse que eu tiro o voto do candidato dele E aí os dois Se conversando lá Falaram, não manda dinheiro pro rapaz É que ele pode crescer nas pesquisas Então não adianta, João Ferreira Ninguém faz política Sem dinheiro Mas indo ao Diretório Nacional, você não conseguiria reverter esse quadro? Ah, lá no Diretório Nacional, quem manda é o pai Do rapaz que tá aqui é difícil. E quem é a vice da candidata a prefeita aqui do, da capital de São Paulo, que recebeu mais de 10 milhões? É a esposa do ministro. Que manda... É complicado. É complicado. Mas acontece o seguinte. Quando eu fui convidado, eu já com 70 anos de idade, já não dá mais para acreditar em Papai Noel, né? Eu acreditei que ia acontecer, mas infelizmente não deu certo. E agora vamos até o final. Não tem problema. E depois decide. Não que vamos para. discutir é. a cidade. É uma eleição em dois turnos e aí vamos ver. Valdomiro, muito obrigado. Muito obrigado, digo eu, João Ferreira. Tomara a você, que. Você, o Patrício e a Rádio Capital. Tomara que chegando em Guarulhos, você sinta a repercussão do Tenho que foi essa certeza. visita aqui. Né, Patrício? É isso. A ideia é sempre abrir o um espaço para que você possa colocar suas ideias, colocar aquilo que você pensa a respeito da sua cidade, o que você pretende fazer. De verdade para o Guarulhos. Obrigado. Patrícia. Uma coisa ficou claro: você conhece a cidade. Conheço, e olha, e Guarulhos merece ter uma boa administração e que a partir de 1 de janeiro, aquele que assumir aquela cadeira saiba o que fazer e saiba como decidir a respeito da melhoria da qualidade de vida da nossa é população. É isso aí. Não Obrigado. Não esqueça: Guarulhos tem jeito, é Valdomiro Ramos, prefeito. Patrício, obrigado sempre. Obrigado a você, João. Ó, dia 6 tem eleição, primeiro turno. Recebemos Valdomiro Ramos, candidato pelo PSB, à Prefeitura de Guarulhos. E até o dia 4 de outubro, não há rádio, não há palco mais democrático que a capital. Aqui, independente do partido, da pesquisa, todo mundo tem voz. Sim.